Primeira arremesca, isquinha nova, tio. Vai saltar. Sapateu, hein, feia. Aí, ó. Aí, galera. Traíra aí do Salto Santiago, coisas lindas, cenas lindas. E ó, a skin aqui, ó. Lá na loja Coronel Pescador se encontra essa isca, ela é bem parecida com a Chompers. Essa aqui é Deck Zone. E primeiro arremesso. Né? Anzol Warner. Quer ver? Anzol Warner 5/0. E a traíra. Muito obrigado.